E aí pessoal, beleza? Aqui é o Bruno e hoje estou aqui na Serra da Estrela, pessoal. A gente está agora no Sabugueiro. Vou dar uma voltinha para vocês conhecerem aqui, tá bem frio. E tem um imprevisto aí, a estrada tá fechada para chegar até a torre, chegar até a pista de esqui. Porque o que acontece? Está nevando demais. E a estrada se torna muito perigosa, né? Tá sem visibilidade e tudo mais. Mas vamos ver, dá um tempinho aí, quem sabe abra. Enquanto a gente almoça aqui, abre a estrada, né? Tomara. Se não abrir, se continuar com tanta neve como tá, aí nós vamos para outro lugar. Mas vamos lá, aguarde aí. Até já. E essa chuvinha? Tá uma delícia. A garoa. Tem uma vista maravilhosa aqui. Ó, parece que tá melhorando um pouco o tempo. Uhul! Olha isso aqui. Que show. Desfiladeiros, que lindo. Fica ali pra cima a torre e pista de esqui e tal. Olha que louco. Tá gelado, hein? Bom, vamos continuar dando uma voltinha. Vocês vão curtir. E aí, mãe, tá curtindo, amorzinho? Tô. Bem bonitinha aqui a cidade, hein? É uma vilarejinha, né? Na verdade. Vilarejinha. Eu nem tô de luva. A mão tá ficando gelada, hein? Põe a luva. Nem sei quanto que tá aqui. Bem legal o vilarejo aqui, Sabugueiro chama. Pouco antes de chegar a Serra da Estrela. Tem um visual legal aqui do vilarejo, né? Muito legal. Muito bonito. E tem aqui correndo uns riachinhos lá embaixo. Olha, tá tudo fechado ali em cima, cara. Olha. Galera, esse aqui é o cão típico da região da Serra da Estrela, só que é uma mensagem bacana. Não compre, adote um cachorro, um amigo, um gatinho. Né, um amigo não se compra, cara. Amizade você tem que Esse aqui especificamente sentir. Não tem outros lugares, tem lugar, vai ver, por isso que tá vendendo, né? Tá vendendo que é o cão da região. Mas tem muito bichinho adote. Em canis esperando ser adotado. É. Não vamos comprar, vamos adotar. Ó, e aí, amor, vai topar fazer um escorrega lá? Ó, que top, hein? Vamos escorregar. Quer provar um queijo depois aqui? Sim, queijo de vinha para esquentar. Um lugarzinho reservado pra gente, né, amor? Reservado para nós. Olha que delícia. Área VIP aqui no restaurante. Azeitoninha. Entrada, né? Pãozinho. O que tem aí mais? Pãozinho com patê. Ah, um patezinho de atum. Atum? É atum isso. Tá. Patê de sardinha, você gosta? Eu não gosto. E manteiga. O que a gente vai almoçar? Salmãozinho grelhado, batata frita. Salmão grelhado com batata frita e legumes. Mostra a fumacinha da boca. Não. Vira assim. Salmão grelhado com batata fritas e legumes. Vamos lá. Salmão, esperando o salmão. E aí, você viu o rango? Deixa eu ver seu prato. Belo salmão, que eu amo. Arroz. Ai, vamos lá, provar. Batata frita, amor, põe. Meu pratinho. Muito bom, Samuel, hein? Delícia. Comeu tudinho, hein? Acabou. Agora eu vou matar o suco. Tava bom? Vamos continuar a viagem. Maravilhoso, pessoal. Bem feito. Delícia. Mas como que é o nome daqui? Olha ali, aí, ó. Grilhados da Serra. Não tô conseguindo focar o nome todo. Muito bom aqui. Comida muito boa, bem feita, temperada. Delícia. Foi rápido até pra fazer. Isso é muito bom. Odeio quando demora. Vamos continuar a viagem daqui a pouco, hein? Chega perto assim. Pega um. Aê, tá focando. Que linda! Focou. Olha isso. A neblina. Segundo disseram, em cima ali na serra tá nevando pra caramba. Só vamos que agora ver se rola. Dá pra continuar a viagem, pegar a estrada. Sim. Olha que lindo. Cara, lugar lindo demais. Gostoso. Delícia. Se virem pra cá, almocem ali. É muito boa a comida. Muito bom ali. Foi muito rápido pra servir. Delicioso. Esse gatinho filmando aqui, ó. Ah, eu não posso ver bichinho, né? É salmão. Fica aí, vai pra lá, não precisa ser atropelado. Vamos. Ah, é. Vamos filmar. Vambora? Vambora. Vocês não conseguem ver muito bem, mas tem um pastor ali pastoreando várias cabrinhas. Muito engraçado, elas na beira ali. Você vê isso nas vilinhas de Portugal. É. Vamos lá, tá gelado. Ainda nem tem uma parte mais fria, hein? Que lindo, não posso ver um cachorrinho.